série Caipiaracê será finalizada no episódio 32. Começou a leitura de roteiro do novo filme da Netflix, Guidão Lar. A produção será protagonizada pelos atores Dilan Tchek Deniz e Burak Deniz. Foi divulgado o pôster da nova série Utkuskar Desh. A produção será baseada em um livro do mesmo nome. A série será protagonizada pelas atrizes Ozgu Kaya, Almila Ada e Melissa Barberolo. Segundo a imprensa turca, este ano, além de trabalhar em uma série de TV, Chatay Ulusoy vai trabalhar em um filme de ficção científica. A produção será semelhante à série Black Mirror. O filme será lançado na Netflix. Os atores Kerem Bürsin, Demet Özdemir e Hafsanur Sancak Kaktutan serão os protagonistas da nova série do Niayla Benin Aranda. A série será lançada na plataforma digital Disney Plus e será uma comédia romântica.